nasci. Vai, passa, tia! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Dona Maristela entrou em contato com vocês. A gente veio conversar com Giovanna Zuccolotto. Dona! Aspetta! Sono occupata! A mulher do cemitério tá aqui! Que ragazza! Aquela que ligou pra falar do túmulo do nono! Ah, va bene, va bene. Pode entrar. Licença. Então, dona Giovanna, além desse trabalho de recadastramento... Representante da quebrada? O cara só quer saber de ganhar dinheiro agora? Ah, velho, mas sei lá, pelo menos ele tá juntando uma grana, entendeu? O cara tá ficando conhecido, o cara tá fazendo... Conhecido ou coxinha? Diferente, né, pô? Agora o cara só quer saber de andar de boné de marca, roupa de marca... Ah, velho, tal. Mas tá sendo muito radical. Ah, vem falar que é um dos principais do rap? Ah, eu também não concordo, entendeu? Que ele é um dos principais do rap. Mas sei lá, o cara tá fazendo o trampo dele, entendeu? Pô, tem como você olhar minha mochila rapidão? Vou lá no banheiro. Beleza. Mas vai logo que eu vou pegar a ficha.